pessoal, eu tô fazendo aqui um leite de coco. Vocês já sabem o processo, né? O coco, a água filtrada, bater. Dessa vez, como o coco era grande, eu coloquei 1 litro de água, ó. E agora é só bater e depois coar. Olha, pessoal, isso aqui, como o coco era grande, ele ficou mais grosso, tá vendo? Eu não quero um leite tão grosso assim. E tinha 1 litro de água, tá vendo? Então depende muito do tamanho do coco, ó. Olha como tá grosso. Então eu vou colocar só mais um pouquinho de água, 1 copo de água, pra dar uma ralada. Pessoal, com o resíduo do coco, vocês podem fazer bolo, cookies, pode fazer muita coisa. Olha quanto leite já deu aqui. Deu quase 1,5 litro de leite, tem que acabar de apertar isso aqui ainda. Ui, meu Deus do céu. Eu tô aqui jantando agora a lasanha que eu fiz de manhã, que vocês viram no vlog anterior. Aí depois eu vou terminar aqui. Aí eu vou tentar fazer um cookie ou algo do tipo. Se eu conseguir, eu falo pra vocês. Então aí eu vou guardar o resíduo pra fazer bolo, pão, essas coisas do tipo assim. Aí agora eu tô achando uma garrafa aqui pra colocar esse leite. Não tô achando garrafa. É, vai ser de plástico mesmo. Vai ser pra mel esse agora, gente. Que a gente tá sem leite de vaca, então vai ser pra mel. E pra gente também, né? Oi, pessoal. Bom dia, gente. Eu tô com o cabelo molhado porque eu acordei, tomei banho. Gente, tô com a voz assim porque meu peito tá todo atacado. Gente, que coisa! Meu Deus, graças a Deus, sabe? Deus é bom demais. Deus nunca dá um fardo maior do que a gente pode suportar, eu acredito nisso. Porque, pô, tanta coisa acontecendo, eu resfriada, e é resfriado de gripe mesmo, na verdade não é resfriado, é gripe, peito catarrado. Gustavo na mesma situação, escorrendo catarro verde, a Melissa também. Aí uma luz do fim do túnel fala, meu pai fala, minha sogra fala que é pro meu pai vir. E na quinta-feira ele vai chegar, gente, meu Deus do céu. Só assim pra eu aguentar e me manter em pé. Só assim, cara. Com meu pai perto. A Hugo vai comigo hoje, pessoal. Hoje eu vou lá na esmalteria e a gente vai fazer extensão de cílios, olha. Isso aqui é o antes. Dá pra vocês verem aí que eu não tenho muitos cílios. A gente vai fazer extensão de cílios, pessoal. Talvez design de sobrancelha. Eles trabalham com tudo lá, extensão de cílios, design de sobrancelha, limpeza de pele. Não é só procedimento da barriga, corporal e tudo mais, envolve toda a estética também, sabe? Depilação. E é isso, gente, eu vou lá, eu tô com um pouco de dor no peito, por isso que eu tô falando devagar, mas vai ficar tudo bem. Até porque vai ficar melhor ainda quando meu pai chegar. A Mel acabou de acordar, olha, ela acabou de acordar. Eu tá cortando o cabelo. E ela acabou de tomar remédio, gente. Vou mostrar pra vocês os remédios aqui, ó. Tem uma fileirinha de remédio aqui, ó. Amoxicilina da Melissa. Fosfato de fulana pro Gustavo. Desloratadina. Muito remédio. Eu passei aqui no Hortifruti agora pra pegar... Aqui do outro lado do meio. Eu nunca vim aqui comprar nada. Mas vou pegar só o que tá muito barato mesmo. Entendeu? Que lá perto de casa do mercadinho tá bem caro. Então vou pegar só as coisas que são tipo bem barato mesmo. Tipo a cebola que tá R$2,99. Lá perto de casa tá R$5 ou mais. Olha pra frente. Aí agora você parou com essa música. A cenoura aqui não tá compensando, que tá 6,98. Mas tá muito bonito, olha como tá o tamanho da cenoura. R$4 o pepino. Vou levar uns 3, 4 limões. Não tá tão barato, mas tá mais barato pela parte de casa. Meu
perto de casa é 12, 13 reais o quilo. Olha essa bandeja de kiwi por 6,98. Acho que eu vou levar uma. Eu amo kiwi, amo. Olha, 6,98. Tem 600 gramas. Põe lá. Não ficou tão caro não, viu? Se bem que eu não peguei muita coisa. Eu peguei só limão. Tchau. Eu peguei só o limão, que deu 1,84. Uma bandeja de kiwi, que foi 7. E a cebola ficou 73 centavos. Tudo ficou 9,56. Mas depois eu vou no mercado e vou comprar mais coisas ainda. Só peguei que tava realmente muito barato. Acabei de chegar em casa, agora eu vou almoçar. O Leandro fez almoço, arroz, macarrão, peixe. A Mel tá ali comendo também, ó. E o Hugo também vai comer agora. E eu vou mostrar pra vocês o resultado assim que eu acabar de comer. Eu nem mostrei pra vocês no almoço, tava com tanta fome. Leandro fez o macarrão aqui, aí tinha um arroz que eu tinha feito, ele juntou os dois aqui separado. E aqui tinha peixe frito. Ela tá chorando porque o pai dela tá na avó dele. Na avó dela, ai meu Deus. Agora a gente vai jantar e depois eu falo com vocês. Pessoal, eu vou tentar fazer uma receita de bolo aqui que eu nunca fiz. Mas aparenta ser muito fácil. Um copo de fubá. É tipo uma broa, sabe? Um copo de fubá, um copo de açúcar, um copo de óleo. Aí ela fala que é dois dedos abaixo do final. Uma colher de fermento em pó. Um copo de queijo parmesão ralado e um copo de coco ralado. E você pode usar o coco ralado ou o coco ralado natural. E uma garrafinha de leite de coco. Como eu fiz leite de coco ontem, eu tenho isso aqui, eu vou medir 200 ml para usar. E um copo de leite. Aí é só pôr tudo no liquidificador e pôr para assar e já tá pronto. Se der certo, eu falo para vocês. Eu vou deixar a receita aqui passando para vocês e vou deixar na descrição também. Ah, e também vai 3 ovos. 3 ovos. Não sei se eu tinha mostrado, vai 3 ovos. Só pôr tudo isso no liquidificador, bater. Ah, e a gente não vai bater o coco nem o queijo. A gente vai bater primeiro tudo isso. Isso aqui a gente vai pôr no final e só mexer com a colher, junto com o pão royal, entendeu? Porque senão perde a textura do queijo ralado e do coco, tá bom? Então, olha, a gente vai bater tudo isso aqui e depois vai bater isso aqui separado, sem ser no liquidificador. O pão royal, o queijo e o coco. Vou bater aqui primeiro, depois eu volto. Pessoal, sabe o que eu inventei aqui? Não fazia parte da receita, espero que dê certo. Coloquei um pouco do resíduo que eu fiz ontem no leite de coco. A Mel tá aqui batendo minhas panelas. Então, eu coloquei um pouquinho do resíduo. Vamos ver se vai ficar legal, se vai dar uma textura legal. Pessoal, olha como ficou o bolo, desenformou certinho, tá muito maciozinho, gente, deu super certo. E ficou com os floquinhos de coco. Aí eu não desenformei os dois, que eu deixei o outro aqui, ó. Eu só fiz assim porque eu fui ver se tava bom realmente. Vou desenformar, vai, pra vocês verem. Olha, pessoal, aqui em casa, o pessoal, todo mundo, inclusive eu, são bom de boca. Então eu preferi fazer 2 bolos, então ele ficou pequenininho porque eu dividi em 2. Era uma receita só, eu dividi em 2. Mas como o pessoal, ó, olha aqui, ó, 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 todo mundo querendo comer, ó. Todo mundo em cima. Eu acabei de chegar da escola. Todo mundo vibrando no bolo. Agora eu vou cortar pra vocês verem como que tá macio. E, gente, eu testei com vocês, tá? Nunca tinha feito essa receita. Fica imaginando um caldinho de coco aqui. Ia ficar uma delícia. Como eu disse, eu fiz 2, que o pessoal aqui em casa é bom de boca, ó.
Bom, eu gostei muito, eu provei já, eu achei muito gostoso. Espero que vocês testarem aí e falem pra mim. Bom dia, pessoal, estamos aqui tomando café da manhã. Eu fiz um chá de erva cidreira, fiz pra Mel também. Tá todo mundo resfriado, ela tá tomando tudo, ó, o chazinho, ó. Tá quente. Tá quente não. Tá vendo, ó? Eu fiz esse chá aqui, ó, de capim cidreira. A gente tá comendo ele com bolo agora. Esse aqui é o meu. E, gente, tá uma chuva. Ó. Um frio que vocês não têm noção.